Bom dia, paz e bem a você neste novo dia que se inicia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou esta parábola aos seus discípulos. O reino de Deus é como a história do patrão que saiu de madrugada para contratar trabalhadores para sua vinha. Combinou com os trabalhadores uma moeda de prata por dia e os mandou para a vinha. Às 9 horas da manhã, o patrão saiu de novo, viu outros que estavam na praça desocupados e lhes disse: "Ide também vós para minha vinha, e eu vos pagarei o que for justo." E eles foram. O patrão saiu de novo ao meio-dia e às 3 horas da tarde e fez a mesma coisa. Saindo outra vez pelas 5 horas da tarde, encontrou outros que estavam na praça. Ele lhes disse: "Por que estás aí o dia inteiro desocupados?" Eles responderam: "Porque ninguém nos contratou." O patrão lhes disse: "Ide vós também para minha vinha." Quando chegou a tarde, o patrão disse ao administrador: "Chama os trabalhadores e paga-lhes uma diária a todos, começando pelos últimos até os primeiros." Vieram os que tinham sido contratados às 5 da tarde, e cada um recebeu uma moeda de prata. Em seguida vieram os que foram contratados primeiro e pensavam que iam receber mais. Porém, cada um deles também recebeu uma moeda de prata. Ao receberem o pagamento, começaram a resmungar contra o patrão: "Esses últimos trabalharam 1 hora só, e tu os igualaste a nós, que suportamos o cansaço e o calor o dia inteiro." Então o patrão disse a um deles: "Amigo, eu não fui injusto contigo. Não combinamos uma moeda de prata? Toma o que é teu e volta para casa. Eu quero dar a este que foi contratado por último o mesmo que dei a ti. Por acaso não tenho o direito de fazer o que quero com aquilo que me pertence? Ou estás com inveja, porque estou sendo bom? Assim, os últimos serão os primeiros, e os primeiros serão os últimos." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora da Salete, rogai por nós. Os queridos irmãos e irmãs, liturgia da palavra desse 25º domingo do tempo comum, profecia de Isaías, a primeira leitura, chamado a conversão. Deus que através da boca do profeta nos chama à conversão. Chamado à conversão que precisa ser na nossa vida uma constante. Conversão é trabalho para todo dia. Conversão é trabalho para todo instante. É trabalho para a vida toda. Talvez a gente tenha aquela mania de dizer: "Ah, até tal época eu não era de Jesus, aí eu me converti." Como se a conversão fosse um momento único histórico na nossa vida. Sim, existe a primeira conversão, que a gente, né, morre para o homem velho e renasce em Cristo Jesus. Mas não quer dizer que só tem essa, não. A gente precisa continuar o resto da vida num processo constante de conversão. E o profeta está nos dizendo: "Buscai o Senhor enquanto pode ser achado. Invocai-o enquanto ele está perto." E por isso Deus está dizendo também para mim e para você hoje:
Busque o Senhor enquanto ele pode ser achado. Em outras palavras, o profeta está dizendo que vai chegar um momento em que Deus não poderá mais ser encontrado. Deus se ocultará. E ai daqueles que até lá, antes disso, não tiverem buscado o Senhor. Buscai o Senhor enquanto pode ser achado, invocai-o enquanto ele está perto. E esse tempo que nós estamos vivendo, que é o tempo da misericórdia do Senhor, abandone o ímpio o seu caminho, o homem justo as suas maquinações, volte para o Senhor para que tenha piedade dele. Volte para Deus que é generoso no perdão. Então esse grito de Deus, né, para a humanidade, voltem-se para mim, voltem-se para o Senhor. E é nesse contexto que a Virgem Maria vem nos chamar a nos voltarmos para Deus, e por isso as suas aparições, as aparições de Nossa Senhora, em resumo, são esse grito da mãe dizendo: voltem para Deus, voltem para a fé, voltem para a religião, voltem para a palavra de Deus, voltem para Jesus. É isso que Nossa Senhora pede, inclusive na aparição de La Salette. Muita gente vê, né? Nossa, uns acham bonito, outros acham meio estranho, né? Quem é essa santa sentada chorando, com as mãos, né, recolhendo as próprias lágrimas? É a Virgem Maria, Nossa Senhora. Nossa Senhora da Salete. Por que que ela tem esse nome? Salete não é nome de gente, vamos dizer. Tem, sim, depois aí tem gente que chama Salete. Mas Salete é o nome de uma cidade, La Salete, na França. Nossa Senhora apareceu em La Salete. E se você não conhece essa aparição de Nossa Senhora, procure conhecer. Nossa Senhora aparece na França, no vilarejo de La Salette, há dois adolescentes, um menino e uma menina. E ela fala, ela revela coisas grandiosas, coisas sérias. Talvez das aparições de Nossa Senhora, é a que ela falou mais pesado. Nossa Senhora aparece chorando, desse jeitinho ela apareceu. E outras vezes ela aparece com os braços cruzados, né? E por quê? Vamos entender. Quando que são essas aparições? Pós-Revolução Francesa. Pós-Revolução Francesa. Para quem estudou história, vamos dizer assim, a versão das escolas, né? Tem a versão das escolas e tem a versão real. A verdade é que a Revolução Francesa, para o mundo, foi um grande abalo, porque a partir dela o restante do mundo se contaminou com os ideais, esses ideais revolucionários, iluministas. E por mais que se tenha dito, no olhar sociológico, que a revolução ela quis destronar o rei, a monarquia, o reinado, também. Mas a Revolução Francesa ela quis destronar Deus, porque havia um objetivo muito claro, antirreligioso e principalmente anticatólico. E a prova disso é que o catolicismo praticamente foi exterminado na França. A ruptura total com a Igreja, com o Santo Padre o Papa, a matança de padres na guilhotina, de religiosos, de religiosas, de freiras, a destruição das igrejas. A Catedral de Notre-Dame em Paris, onde se arrancou todos os símbolos da nossa fé, e ali se colocou uma deusa, a deusa da sabedoria, segundo eles. Tudo foi profanado, tudo foi destruído. Qual era o intuito?
a arrancar os valores religiosos, arrancar Deus da sociedade, mudar o calendário, tirar o domingo, mudar os nomes, porque domingo não é dia do Senhor. Então tudo aquilo que representava os valores católicos, o objetivo era muito claro, de desconstruir tudo isso, para fundar assim uma nova ordem, vamos dizer assim, em outros valores que não os valores cristãos, que segundo eles eram opressores, eram patriarcalistas, eram arcaicos, eram discriminatórios e legitimadores de injustiças e de poder. Pois bem, com tudo isso, praticamente na França a fé católica quase que morreu. Os padres fiéis à igreja, ao Papa, à Santa Sé, tiveram que fugir ou se esconder, e os que lá ficaram tiveram que entrar na mentalidade revolucionária, ou então também eram perseguidos. E essa situação, o povo acabou perdendo a fé. E é nesse contexto que Nossa Senhora vem em La Salette, chorando por tudo isso, por ver tudo isso. E aí então, ela vai chorar por quê? Porque o povo não mais obedece os mandamentos da primeira tábua. Esse era o sofrimento de Nossa Senhora. É para quem, né, não sabe diferenciar a primeira e a segunda tábua. Primeira tábua, os mandamentos que se referem a Deus: amar a Deus, não tomar seu nome, santo nome em vão, guardar os dias do Senhor. Essa é a primeira tábua. Segunda tábua, os mandamentos em relação ao próximo: honrar pai e mãe, não matar, não adulterar, pecar contra a castidade, não furtar e por aí vai. Essa é a segunda tábua. Claro que a Revolução Francesa também fez toda forma de desobediência à segunda tábua. Muita gente morreu, claro que se pecou contra o próximo. Mas o que Nossa Senhora vai chamar a atenção: o pecado contra Deus, tirar Deus, não honrar mais a Deus, não acreditar mais a Deus, não amar mais a Deus acima de todas as coisas, não honrar o nome do Senhor, não honrar as coisas de Deus, não guardar os preceitos, a vivência do dia a dia da fé católica, da fé cristã, com seus ritmos, com seus ciclos, os tempos litúrgicos e de modo especial o domingo, o dia do Senhor. Nossa Senhora chorava por quê? Porque o povo lá já não respeitava o domingo, todo mundo trabalhava no domingo. A questão não é o trabalho, não trabalho, não, a questão é que tudo isso vai o quê? Desconstruindo aquilo que para nós é sagrado. Ter um dia da semana que é o dia de Deus, que é o dia do Senhor, e esse dia para nós é o dia de nós prestarmos culto a Deus. Quando a gente vai destruindo essas coisas, a gente vai perdendo o sentido da fé, perdendo o sentido de Deus, da centralidade de Deus, de que Deus está acima de todas as coisas. E Nossa Senhora Mãe, que ela sabe que onde se esquece a primeira tábua, a humanidade se autodestrói. Aonde não se obedece mais a primeira tábua, o amor a Deus, a honra a Deus, o respeito a Deus, o culto a Deus, todos os outros males já vem por acréscimo, já vem de bônus. A gente não precisa nem querer fazê-los ou não, porque naturalmente o ser humano vai acabar nisso. Por quê? Quando se tira Deus, meus irmãos, não fica vazio o lugar, não fica vazio, não vamos nos enganar. Quando se tira Deus do centro da vida de um país, de uma nação, de uma cultura, de um povo, o lugar não fica vazio. O que coloca no lugar?
No caso da Revolução Francesa, o homem, o ser humano. Não, nós somos deuses, nós somos senhores do bem e do mal. Nós decidimos o certo e o errado. A nossa razão, Deus para nós é a razão humana. Nós entronizamos a razão humana como um Deus. E aí está todo estrago, né? Vamos dizer assim. Claro, depois a fé católica, né, foi se refazendo na França. A França para nós é um berço de santos. Estamos falando de tantos santos franceses: Maria Vianney, Santa Teresinha do Menino Jesus, e Santa Bernadette e tantos outros, São Vicente de Paulo, e, né, é um celeiro de santidade. E por isso Deus não permitiu. Sim, esta fase negra, escura, em que muitos foram mortos, mas o cristianismo resiste. Porque existe algo sobrenatural que não deixa, né? É a barca de Pedro. Não é um homem que está no comando disso, é o próprio Cristo. E aí então, meus irmãos, voltando para essa leitura, esse grito de Deus: buscai a mim, buscai o Senhor, enquanto Ele se deixa encontrar. E por último, no Evangelho, os trabalhadores da última hora. Tem muita gente que talvez pode ouvir isso aqui e achar assim: padre, mas o patrão não foi meio injusto mesmo? Porque, coitadinho, o povo trabalhou o dia inteiro, recebeu lá senhão, aí o outro lá trabalhou uma hora, recebeu senhão. Ah, mas então... Não, mas vamos entender. Primeiro, 6 da manhã. O que o patrão combinou? Uma diária. Uma moeda de prata. Vamos pôr aí 100 reais, né? Para ficar mais. E aí foi combinado. Só que precisava mais gente. Ele vai de novo, acha a gente lá, 9 da manhã. Só que ele não combina. O que ele falou? Vou pagar o que for justo. Ninguém sabia quanto que ia ganhar, só os primeiros. Meio-dia, mesma coisa. 3 horas da tarde, mesma coisa. 5 da tarde, mesma coisa. O que vocês estão aí sem fazer nada? Ah, ninguém nos contratou, ninguém nos chamou. E aí então, terminada a lida, vai chamar cada um e fala para o administrador: paga a diária completa. E começa a chamar os que trabalharam só uma hora. E aí os que viram: senhão que trabalhou uma hora, a gente trabalhou o dia inteiro, menos 500, hein? Aí foi receber senhão também. Aí eles começaram a murmurar. Gente, moral da história: esse patrão é Deus. Esses trabalhadores, Deus está nos chamando, a mim, a você, a todos nós. Deus passa, o que é esse dia? É a nossa vida. Deus vai nos visitando ao longo da nossa vida e nos chamando para trabalhar na sua vinha, nos chamando para trabalhar no reino de Deus. E nós vamos nos colocando à disposição. Tem gente que está mais tempo na igreja, tem gente que está menos tempo. Mas todos nós, né, de alguma forma, vamos nos deixando atrair por Deus e vamos também nos colocando a serviço do reino de Deus. E aí vem a hora da recompensa, do pagamento. Mas o que é esse pagamento? Não é um valor monetário, financeiro. Esse pagamento é a nossa salvação. Esse pagamento é herdar o reino de Deus. E aí não tem salvação pequena e salvação grande. Não, a salvação é a mesma. Não tem herança do reino pequena e herança do reino grande. Não, a herança é a mesma para todos. E aí a gente não tem o direito de querer receber mais. A gente não tem o direito de ficar comparando.
Não é? Não tem gente assim? Vem no cerco de Jericó, aí recebeu duas bênçãos. Aí morrendo de raiva, o que veio só 3 dias recebeu 5 bênçãos. Ai, que raiva! Deus é injusto, hein? Ei, Deus! Gente que está na igreja 40 anos, aí de repente tem aquele que chega 1 ano, aí o padre já dá um elogio, já recebe lá um carguinho, aí quem está mais tempo, vontade de matar. Nunca recebi uma recompensa. Quer dizer, é um mercantilismo, né? Não é assim as coisas de Deus. Tudo é graça, meus irmãos. Tudo, a gente devia era ficar feliz. A gente devia poxa vida, Deus foi generoso com você, meu irmão. Louvado seja Deus. Mas não, a gente fica com inveja. A gente fica maldando, botando o olho gordo na bênção do outro, na prosperidade do outro, na vitória do outro. Enquanto a gente faz isso, a gente nunca vai para frente. Para de murmurar, mas agradece a Deus aquilo que hoje Ele se faz presente e provê na sua vida. E é assim que a gente vai vivendo essa dinâmica do reino de Deus, na gratuidade e na disponibilidade. Senhor, ajudai-nos a cada dia a dizer sim a este chamado, a sermos também nós esses trabalhadores da última hora na vinha do Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre.